103 ao 106. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo que há em mim bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Ele é o que perdoa todas as tuas iniquidades, que sara todas as tuas enfermidades, que redime a tua vida da perdição, que te coroa de benignidade e de misericórdia, que farta a tua boca de bens, de sorte que tua mocidade se renova como a da águia. Ó Senhor, faz justiça e juízo a todos os oprimidos. Fez conhecidos os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor, longânimo e grande em benignidade. Não reprovará perpetuamente, nem para sempre reterá a sua ira. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos recompensou segundo as nossas iniquidades. Pois assim como o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Assim como está longe o Oriente do Ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Assim como o Pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece daqueles que o temem, pois Ele conhece a nossa estrutura. Lembra-se de que somos pó. Quanto aos homens, os seus dias são como a erva, como a flor do campo, assim floresce. Passando por ela, o vento logo se vai, e o seu lugar não será mais conhecido. Mas a misericórdia do Senhor é desde a eternidade até a eternidade, sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos, sobre aqueles que guardam a sua aliança e sobre os que se lembram dos seus mandamentos para os cumprir. O Senhor tem estabelecido o seu trono nos céus e no seu reino domina sobre tudo. Bendizei ao Senhor todos os seus anjos, vós que excedeis em forças, que guardais os seus mandamentos, obedecendo à voz da sua palavra. Bendizei ao Senhor todos os seus exércitos, vós ministros seus que executais a sua vontade. Bendizei ao Senhor todas as suas obras em todos os lugares do seu domínio. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor Deus, tu és magnificentíssimo. Estás vestido de glória e de majestade. Ele se cobre de luz como um vestido. Estende os céus como uma cortina, põe nas águas as vigas das suas câmaras, faz das nuvens o seu carro, anda sobre as asas do vento, faz dos seus anjos espíritos dos meus ministros um fogo abrasador. Lançou os fundamentos da terra, ela não vacilará em tempo algum. Tu cobriste como um abismo, como vestido as águas estavam sobre os montes. A tua repreensão fugiram, a voz do teu trovão se apressaram. Subiram aos montes, desceram aos vales até ao lugar que para elas fundastes. Termos lhes pusestes que não ultrapassarão, para que não torne mais a cobrir a terra. Tu que fazes sair as fontes nos vales, a quais corre entre os montes. Dão de beber a todo o animal do campo. Os jumentos monteses matam a sua sede. Junto delas as aves do céu terão a sua habitação, cantando entre os ramos. Ele rega os montes desde as suas câmaras,
A terra farta-se do fruto das suas obras. Faz crescer a erva para o gado e a verdura para o serviço do homem, para fazer sair da terra o pão. E o vinho se alegra o coração do homem, e o azeite que faz reluzir o seu rosto, e o pão que fortalece o coração do homem. As árvores do Senhor fartam-se de ceia, os cedros do Líbano que ele plantou, onde as aves se aninham quando a cegonha a sua casa, e nas faias. Os altos montes são para as cabras monteses, e os rochedos são refúgios para os coelhos. Designou a lua para as estações, e o sol conhece o seu acaso. Ordenas a escuridão e faz-se noite, na qual saem todos os animais da selva. Os leãozinhos bramam pela presa, e de Deus buscam seu sustento. Nasce o sol e logo se acolhe e se deita nos covis. Então sai o homem à sua obra e ao seu trabalho até a tarde. Ó Senhor, quão variadas são as tuas obras! Todas as coisas fizestes com sabedoria. Cheia está a terra as tuas riquezas. Assim é este mar grande e muito espaçoso, onde há seres sem números animais pequenos e grandes. Ali andam os navios e o Leviatã que formastes para nele folgar. Todos esperam de ti que lhes dês o seu sustento em tempo oportuno. Dando-lhe tu, eles o recolhem, abres a tua mão, se enche de bens. Escondes o teu rosto e ficam perturbados. Se lhes tiras o fôlego, morrem e voltam para o seu pó. Envias o teu espírito e são criados, e assim renovas a face da terra. A glória do Senhor durará para sempre. O Senhor se alegrará nas suas obras. Olhando ele para a terra, ele treme. Trocando nos montes, logo fumegam. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver. Cantarei louvores ao meu Deus, enquanto eu tiver existência. A minha meditação acerca dele será suave. Eu me alegrarei no Senhor. Desapareçam da terra os pecadores e os ímpios. Não sejam mais. Bendize a minha alma ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor e invocai o seu nome. Fazei conhecidas as tuas obras entre os povos. Cantai-lhe salmos. Falai de todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome. Alegre-se o coração daquele que busca ao Senhor. Buscai ao Senhor e a sua força, buscai a sua face continuamente. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca. Vós, semente de Abraão, seu servo, vós, filho de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor, nosso Deus. Os seus juízos estão em toda a terra. Lembrou-se da sua aliança para sempre, da palavra que mandou a milhares de gerações, a qual aliança fez com Abraão e seu juramento a Isaque, e confirmou o mesmo a Jacó por lei, e a Israel por aliança eterna, dizendo: a ti darei a terra de Canaã, a região da vossa esperança. Quando eram poucos homens, em números, sim, muito poucos, e estrangeiro nela. Quando andavam de nação em nação e de um reino para o outro povo, quando não permitiu a ninguém que os oprimisse, e por amor deles repreendeu a reis, dizendo: não toqueis os meus ungidos, e não maltratei os meus profetas. Chamou a fome sobre a terra, quebrantou todo o sustento do pão. Mandou perante eles um homem, José, que foi vendido por escravos, cujos pés apertavam com grilhões.
foi posto em ferros, até o tempo em que chegou a sua palavra. A palavra do Senhor o provou. Mandou o rei e o fez soltar, governador dos povos, e o soltou. Fez-lo senhor da sua casa e governador de toda a sua fazenda, para sujeitar os seus príncipes e seu gosto e instruir os seus anciões. Então Israel entrou no Egito e Jacó peregrinou a terra de Cã e aumentou o seu povo em grande maneira e o fez mais poderoso do que os seus inimigos. Virou o coração deles para que odiasse o seu povo, para que tratasse astutamente os seus servos. Enviou Moisés, seu servo Arão, a quem escolhera. Mostraram entre eles seus sinais e prodígios na terra de Cã. Mandou trevas e fez escurecer, e não foram rebeldes à sua palavra. Converteu as suas águas em sangue e matou os seus peixes. A sua terra produziu rãs em abundância, até nas câmaras dos seus reis. Falou ele e vieram enxames de mosca e piolhos, e todo o seu termo. Converteu as águas chuvas em saraiva e fogo abrasador na sua terra. Feriu as suas vinhas e os seus figueirais e quebrou as árvores dos seus termos. Falou e vieram gafanhotos e pulgão, sem número, e comeram toda a erva da sua terra e devoraram o fruto dos seus campos. Feriu também a todos os primogênitos da sua terra, as primícias de todas as suas forças, e tirou para fora com prata e ouro, e entre as suas tribos não houve um só fraco. O Egito se alegrou quando eles saíram, porque seu temor caíra sobre eles. Estendeu uma nuvem por coberta e o fogo para iluminar de noite. Oraram e ele fez vir cordinizes e os fartou de pão do céu. Abriu a penha e dela correram águas. Correram pelos lugares secos como um rio, porque se lembrou da sua santa palavra e de Abraão, seu servo. E tirou dali o seu povo com alegria, e os seus escolhidos com regozijo. E deu-lhes as terras dos gentios, e herdaram o trabalho dos povos, para que guardassem os seus preceitos e observaram as suas leis. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Quem pode contar as obras poderosas do Senhor? Quem anunciará seus louvores? Bem-aventurados os que guardaram o juízo e o que pratica justiça em todos os tempos. Lembra-te de mim, Senhor, segundo a tua boa vontade, para que o teu povo visita-me com a tua salvação, para que eu veja os bens de teus escolhidos, para que me alegre com a alegria da tua nação, para que me glorie com a tua herança. Nós pecamos com os nossos pais, cometemos a iniquidades, andamos perfeitamente. Nossos pais não entenderam as tuas maravilhas no Egito. Não se lembram da multidão das tuas misericórdias. Antes o provocaram no mar, sim, do mar vermelho. Não obstante, ele o salvou por amor do seu nome, para fazer conhecido o seu poder. Repreendeu também o mar vermelho, e este se secou, e o fez caminhar pelos abismos, pelo deserto, e os livrou da mão daquele que os odiava, e os reuniu da mão do inimigo.
e as águas cobriram os seus adversários, nem um só deles ficou. Então creram nas suas palavras e cantaram os seus louvores. Porém, cedo se esqueceram das suas obras, não esperaram o seu conselho, mas deixaram-se levar à cobiça no deserto e tentaram a Deus na solidão. E ele lhes cumpriu o seu desejo, mas enviou magreza às suas almas, e invejaram a Moisés no campo e Arão, santo do Senhor. Abriu-se a terra e engoliu Datã, e cobriu o grupo de Abirão. E um fogo se acendeu no seu grupo, a chama abrasou os ímpios. Fizeram um bezerro em Horebe, e adoraram a imagem fundida, e converteram a sua glória na figura de um boi que come erva. Esqueceram-se de Deus, meu Salvador, que fizera grandezas no Egito, maravilhas na terra de Cão, coisas tremendas no Mar Vermelho. Por isso disse que os destruía. Não não houvesse Moisés, seu escolhido, ficado perante ele na brecha, para desviar a sua indignação, a fim de não os destruir. Também desprezaram a terra aprazível, não creram na sua palavra. Antes murmuraram nas suas tendas e não deram ouvido à voz do Senhor. Por isso levantou a sua mão contra eles para os derrubar no deserto, para derrubar também sua semente entre as nações e espalhá-los pela terra. Também se juntaram com Baal-peor e comeram o sacrifício dos mortos. Assim os provocaram a ira com suas invenções, e a peste rebentou entre eles. Então se levantou Finéias e fez juízo e cessou aquela peste. E isto lhe foi contado com justiça de geração em geração, para sempre. Indignaram-no também junto às águas da contenda, de sorte que sucedeu mal a Moisés por causa deles, porque irritaram o seu espírito de modo que falou imprudentemente com seus lábios. Não destruir os povos, como o Senhor lhes dissera. Antes se misturaram com os gentios e aprenderam as suas obras, e serviram os seus ídolos que vieram a ser-lhes um laço. Demais disto, sacrificaram seus filhos e suas filhas aos demônios, e derramaram sangue inocente, o sangue de seus filhos e de suas filhas que sacrificaram aos ídolos de Canaã, e a terra foi manchada com sangue. Assim se continuaram com suas obras e se corromperam com seus feitos. Então se acendeu a ira do Senhor contra o seu povo, de modo que abominou a sua herança e os entregou nas mãos dos gentios. E aqueles que os odiavam se assenhoreavam deles, e os inimigos os oprimiram e foram humilhados debaixo das suas mãos. Muitas vezes os livrou, mas o provocaram com seu conselho, e foram abatidos pela sua iniquidade. Contudo, atendeu à sua aflição, ouvindo o seu clamor, e se lembrou da sua aliança, e se arrependeu segundo a multidão das suas misericórdias. Assim também fez com a que deles tivesse misericórdia, os que os levaram cativos. Salva-nos, Senhor, nosso Deus, e congrega-nos dentre os gentis, para que louvemos o teu nome santo e nos gloriemos no teu louvor. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel,
de eternidade em eternidade. E de todo o povo diga: Amém. Louvai ao Senhor.